Te aquieta, despertador. Ai, ai, bom dia. Rapaz, acho que eu acabei dormindo igual uma pedra, velho. Tá louco. Cara, ué, tive uma sonharada estranha essa noite, velho. Tá louco. Ai, sei que meu canal tinha saído do primeiro das pesquisas no YouTube. Meu Deus do céu. Mas eu acho que é falso isso aí. Eu postei vídeo ontem. Ah, nem vou dar bola pra isso aí. Pera aí. Vou ir lá lavar meu rosto. Depois eu dou uma conferida, ver se que é verdade. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda. Ai. Aí, cor. Rostinho limpo. Só bora, né? Agora deixa eu dar uma conferida aqui, que eu não consigo acreditar nisso aí. Meu canal saiu do primeiro das pesquisas, porque fazia exatamente quase um ano que eu não postava vídeo. Mas não pode ser verdade uma coisa dessa. Não pode. Eu não acredito. Agora quero tirar essa história limpa aqui bem certinho. Deixa eu pesquisar aqui o nome do meu canal. Leandro Sabino, ok. Deixa eu ver aqui. É o quê? Não, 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 não. Que isso? Não, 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 não. Eu não consigo acreditar. Isso aqui não é verdade. Onde é que foi parar meu canal? Cadê meu canal? Sempre era o primeiro que me aparecia quando eu pesquisava. Ah, meu Deus do céu. Eu vou ter que pensar alguma ideia de vídeo, mas o que que eu posso fazer? O que que eu posso gravar? O que que eu quero fazer, velho? Ah, o que que eu posso fazer pra voltar a gravar vídeo, mano? Eu tô sem ideia, eu tô ruim, velho. Não faço vídeo tem quase um ano. Eu não sei mais como que eu faço pra gravar, velho. Ah, mano, não, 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 não. Eu tenho que pensar alguma. Eu tenho que sair só pra ver se consigo achar alguma solução lá fora. Ah! Mas que tipo de vídeo eu poderia fazer? Socorro! Eu sou uma peluqueira. Pelo, pelo, pelo. Ai, que linda peluqueira. Sou louco por. Olha, se você não me ama, então não me ligue. Não fico me fazendo queixa. Não faça como as outras já têm feito. Minha vida é sofrendo. Por causa de uma mulher bandida. Teve noite de eu querer beber veneno. Ah, não, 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 não. Calma aí. Nessa música aí não, né? Pera aí, deixa eu vou tentar pensar numa outra aqui. Coloca o capacete que lá vem pedrada. Ih, lá ele. A música mal começou, já tá me chamando. Oxe, aí não, né? Não, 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 não. Pera aí. Essa música aqui ainda não dá pra se jogar fora. Pera aí, deixa eu pular um pouco mais pro meio, vamos ver se dá pra fazer alguma coisinha bacana. A minha voz no ouvido, de sentir o meu cheiro, do love bandido. Elas gostam de sentar no perigo, se envolve sem medo, sem pensar no risco. Se apaixona no cowboy, vai com calma, bebê. Depois do pré tem o pós. Sabe que nós faz bem gostosinho. Eu chamei ela pra roça e ela me pediu assim. Roça, roça em mim, roça, roça em mim. Tira o chapéu e a bota e me bota gostosinho. Roça, roça em mim, roça, roça em mim. Hoje tu vira o olho galopando gostosinho. Roça, roça em mim. Opa, vamos parando por aqui. Vamos, vamos. Eu tenho que pensar numa outra música. Só nessa aqui não vai ficar legal. Ai, ai, o que será que eu podia fazer? Qual música será? Deixa eu dar uma volta aqui pela cidade pra ver o que eu encontro. Eita, não esquece. Pelo cheiro que ela tem.